para auxiliar nas investigações é tirar prints das telas do celular com as movimentações e também as conversas com o criminoso. Além disso, as pessoas devem ter cuidado com os dados que disponibilizam em suas redes sociais, já que os golpistas costumam estudar o estilo de vida das suas vítimas.